da localização das bombas. Armadilha na passagem. Afastar da área de explosão. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Cara, a área da bomba foi comprometida. 10 segundos restantes. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Restam 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. A parede foi reforçada! Dispositivo preparado. Observar a entrada. Armadilha ok. Mantenha a distância. Repondo carregadores. Repondo carregadores. Restam 15 segundos. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O seu drone achou uma bomba. O drone localizou uma bomba.
Inserção em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. O desativador foi protegido novamente. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desativa. O não está mais sob sua guarda. O ativador está seguro agora. Ativado. Lá no cu. Ah, perdeu ainda. E as bombas protegidas. Os inimigos acharam uma bomba preparada para o ataque. A área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Segundos e contando. 5
contando. Repondo munição! Os inimigos localizaram a bomba. Preparar para ação hostil. A qualquer distância da linha de fogo do SDA. Restam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Tempo esgotado. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Faltam 10 segundos. Inserção em 5 segundos. O desativador está seguro agora. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a.
Escapador não está mais sob sua guarda. Um agente das forças inimigas. Um desativador foi protegido novamente. Carregando! Inimigos eliminados. Estão aliados bem protegidos. Mantenha a área e as bombas protegidas. Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Armadilha preparada. Os inimigos acharam uma bomba. Preparado para o ataque. Armadilha preparada. Manter distância. Dei uma última olhada. Dispositivo preparado. Observar a entrada.
4 preparado! Inimigos eliminados. Missão bem sucedida.